Fala Vascaíno, fala Vascaína, você torcedor do Vasco, espalhado de norte a sul do Brasil, e você torcedor do Vasco que me acompanha espalhado por todo o mundo, saudações Vascaínas a todos vocês. Amigos, eu peço encarecidamente para todos poderem se inscrever no canal. Dê uma olhada aí nas notificações, no sininho, deixe o seu like ou o seu dislike. Esse vídeo a gente vai dar uma atualizada nas notícias do Vasco da Gama. Hoje havia expectativa do José Luiz Moreira assumir a vice-presidência do Departamento de Futebol do Vasco da Gama. Por conta dessa situação do coronavírus, o planejamento do Vasco ele foi adiado de certa forma. O José Luiz Moreira chegou ontem de Portugal e ele vai ficar um período em quarentena antes da reunião com Campelo. Até lá, eu acho muito difícil ser tomada alguma medida no departamento de futebol do Vasco da Gama. As competições mundo afora estão paralisadas, como aqui no Brasil também. Então o Vasco vai ter um certo tempo aí para poder correr atrás de treinador e colocar as pendências salariais aí em dia. O clube anunciou hoje que o funcionamento das sedes da Lagoa e do Calabouço irão ficar fechadas. O funcionamento em São Januário será a base de rodízio. Então, todas as medidas preventivas estão sendo tomadas. O clube funcionando com um número reduzido de funcionários. E meus amigos, neste período aí, a gente tem que fazer reflexão, tirar ensinamentos de tudo que aconteceu de errado ao longo deste ano, para a gente não repetir os erros no retorno. A gente tem que apurar para ver aonde que foi o erro, o que pode ser feito para poder melhorar. Acho que é o momento de toda a diretoria do Vasco tentar ficar unida para chegar num denominador comum e a gente poder ajudar o Vasco de uma vez por todas. Há uma expectativa muito grande aí em torno do José Luiz Moreira, principalmente com a possibilidade de investidores, com essa situação aí de 20 milhões que poderiam chegar no Vasco, que se concretizasse, iria chegar numa boa hora. Mas é necessário ter mais profissionalismo no Vasco da Gama. Agora eu acho que é o momento de reflexão. A única coisa que eu estou cobrando aqui são os salários em dia. Eu sei que o momento é até inoportuno para a gente poder falar de futebol, devido a tudo que está acontecendo Brasil e mundo afora. Mas reflexões e medidas drásticas precisam ser tomadas, devem ser tomadas. Da forma como está, não adianta deixar. Porque senão a gente vai passar
por muito sofrimento em dezembro. Essa paralisação, ela foi boa para o Vasco da Gama. Não apenas para a gente poder procurar treinador, mas para os jogadores descansarem também e terem novos ares diante de um ambiente tão tumultuado. Então é para pedir paciência para vocês. O Vasco continua aí correndo atrás do treinador. Tem que ser uma decisão muito bem pensada. Mas na minha opinião, a menos que seja resolvido por telefone, eu acho difícil que alguma decisão seja tomada. Até porque os jogadores aí vão ter um período aí de, vamos dizer, de folga forçada, que é uma medida preventiva. Então, ao mesmo tempo que há essa urgência, a gente tem que ter sabedoria na hora de escolher o treinador. Muito difícil hoje ter um nome aí que agrade 100%, um nome que seja consenso para todos os vascaínos. Eu sei disso. Mas a gente tem que pensar num planejamento para que quando esse treinador chegue, venha dar conta do recado. Valeu, meus amigos. Então, muita calma, muita paciência e estamos juntos. Vasco neles e valeu.